A IL Mini é indicado para quem está começando um negócio agora, ou ainda para quem vende na rua, para motoboys, Ubers, ou ainda pessoas que trabalham em feiras, ou qualquer tipo de vendedor autônomo. Ela só não é muito indicada para você que tem uma loja com um balcão, que você atende presencialmente. É como eu te disse, depende do teu orçamento. Se você tem uma loja, um ponto físico com um balcão ali, e você sabe que as pessoas vão pedir o comprovante, mas você não tem dinheiro agora para comprar uma máquina mais completa, cara, vai de IL Mini, porque você vai ter todas as condições em taxas aqui com a IL Mini, que você também teria comprando a IL Pro ou a IL Smart. A diferença é que a IL Pro e a Smart é muito mais completa no que se refere às opções de recebimento, a duração de bateria e o ticket de impressão, o comprovante de papel. A garantia PagBank são 5 anos. A IL, por conta própria, está colocando a garantia como vitalícia, ou seja, é uma garantia que se estende ao longo do tempo sem prazo de validade. No PagBank, você tem 4 canais de atendimento: telefone, e-mail, WhatsApp e o chat do aplicativo. E na IL, você tem mais um canal de atendimento adicional, que é o atendimento pelo WhatsApp que a IL oferece para você. Aqui com a IL Mini também é possível você fazer a troca de titularidade, que é o procedimento de passar o leitor para outro usuário poder utilizar. Não tem nenhum problema. É claro que você primeiro precisa entrar em contato com a IL e solicitar a troca de titularidade, mas é totalmente possível. A IL aceita usuários CPF ou CNPJ, não tem problema. A IL não tem limite mínimo de faturamento, não importa quanto você venda com o seu negócio. Você pode utilizar a IL Mini ou ainda os outros modelos de máquinas IL sem nenhum problema. O link da descrição vai te dar 25% de desconto. Cara, aproveita esse desconto e faz o seguinte também: se você tem algum amigo que está passando perrengue, dificuldade com taxas altas, cara, compartilha esse vídeo com ele, que com certeza vai ser de grande valia para o seu amigo também. Se você não é inscrito, a sua inscrição aqui é muito bem-vinda e te deixa muito bem informado. Se você ficou com dúvida, você já sabe o que fazer, o meu WhatsApp está à sua disposição, no código QR, no rodapé do vídeo e também na descrição, viu? Um abraço para você e eu espero muito poder te ver no próximo vídeo. Até lá!